O time do príncipe Pátroco é exilado no reino de Fítia, onde cresce a sombra do rei Peleu e de seu extraordinário filho, Aquiles. O melhor dos gregos, forte, belo e nascido de uma deusa, Aquiles é tudo aquilo que o modesto Pátroclo nem de longe sonha ser. Apesar de suas diferenças, os meninos logo se tornam companheiros inseparáveis. Os laços entre eles se aprofundam à medida que se tornam adolescentes hábeis nas artes da guerra e da medicina, para o desagrado e irritação da mãe de Aquiles, Tétis, uma cruel deusa marinha que odeia os mortais. Quando se espalha a notícia de que Helena de Esparta foi raptada pelo príncipe Paris de Troia, os homens da Grécia, ligados por um juramento de sangue, têm de partir para invadir a cidade fortaleza e resgatá-la. Liderados pelo ambicioso Agamemnon, rei de Micenas e irmão de Menelau, marido de Helena. Seduzido pela promessa de um destino glorioso, Aquiles junta-se à causa. Pátroclo, dividido entre o afeto e o temor por seu amigo, acompanha-o. Mal sabem eles que os deuses do destino os colocarão à prova como nunca antes, exigindo deles um terrível sacrifício.